E depois de um excelente café, vem aquele banho maravilhoso. Claro, isso aí vocês não precisam ver. Galera, saindo agora do banho. Com esse calor, a vontade que dá é de ficar pra sempre dentro do banheiro tomando banho. Agora vamos para a parte que talvez eu mais goste, que é fazer um pouco de meditação. Agora, missão. Arrumar esse quarto. Delícia, tá uma bagunça. Galera, foi nesse momento que eu percebi que o meu quarto tava muito sujo. Fazia pelo menos umas 3 semanas que eu não limpava ele, então, nossa senhora, deu bastante trabalho. E eu fiquei esgotado. Cansei. E ainda nem terminei. E agora chegou o meu Camera Kit. Vai me ajudar a gravar meus vídeos. É. Mas é claro, né? Antes de me ajudar a gravar, vai me ajudar a limpar. Mão na massa. Vamos lá. Limpando o ventilador, deixando ele bem limpinho, porque o bicho já nem girava mais de tanto sujo. Que isso. Olha só. O pano chega, ficou sujo. Então, vamos, mãos à obra, né? Nesse momento aí, já tava na reta final e eu já não tava mais aguentando. Levei pelo menos umas 2 horas pra limpar meu quarto. Então, segue o vídeo. E agora vamos almoçar, né, filho? E aí, rapaz? E agora vamos lá, né, pessoal? Bom, agora eu vou estudar. Tenho que fazer uma pós-graduação, tenho aula de pós. E ainda tenho que preparar material pro meu trabalho. Né? Pra quem não sabe, eu sou professor. E normalmente eu tiro o sábado pra preparar material. E é isso, gente. Vou ligar meu computador aqui. Rapidinho. Pessoal, o meu computador ele tá com um problema, por isso eu estou usando 2 telas, né? Essa tela do meu notebook, ela simplesmente deu problema e tá com esse barulho horrível aí que toda vez que eu preciso ligar ele, ele fica pitando. E meu, e se eu desligar ele, sobrecarrega a RAM e isso leva pelo menos uns 30 minutos para ligar de novo. E é isso. E esse barulho é insuportável. Nossa, é muito mais alto do que vocês imaginam. Então meu sobrinho teve a brilhante ideia, que seria o quê? Tirar da tomada. Tio, tira da tomada e põe de novo.
Uma hora depois... Depois de todo esse problema com meu computador, agora é a hora para sentar e estudar. Preparar material e trabalhar. Vamos nessa, galera, que daqui a pouco eu vou treinar, hein? Acompanhe. E chegou a hora mais difícil do meu dia. Que seria o quê? Fazer atividade física. Então vamos lá. Calçar o sapato e... correr. Vamos lá, galera. Bom, como eu também pretendo fazer umas atividades físicas, né? Que não é muito o meu tipo. Como vocês podem perceber, eu estou um pouco fora de forma. Não costumo dizer que estou gordo, mas sim fofinho. Enfim, bom, vamos mudar essa vida, né? Vamos mudar esse estilo de vida sedentário. E pensar um pouco mais na saúde. Pensar um pouco mais na forma de vida mesmo, né? Então, o objetivo hoje será basicamente correr 2 quilômetros. Não sei se eu vou conseguir. Acredito que não, né? Mas é bom colocar a régua lá em cima e aí a gente vai alcançando os objetivos aos poucos. Bom, coloquei hoje o objetivo para 2 quilômetros de corrida. 50 flexões e 50 abdominais. Esse é o objetivo. Se eu vou ou não conseguir, o que eu espero que eu consiga, veremos. Então vamos lá. Uhul! Acho que tô infartando. A verdade é que eu não consegui os 2 quilômetros. Mas bati o recorde da semana passada. Semana passada eu consegui 400 metros. Fiz 550. Acho que se eu fosse mais 50 metros, eu ia ter que pedir ambulância. Eu tô morto. A verdade é que eu já tava cansado. Porque pra eu chegar aqui na pista de corrida, da minha casa até aqui, são 300 metros de caminhada. E eu já tava cansado nesses 300 metros de caminhada. E aí eu cheguei aqui já cansado, né? Acho que é por isso que eu não consegui os dois quilômetros. Mas tá bom. Tô feliz que eu bati o recorde da semana passada. E é isso. Já já eu volto, deixa eu me recuperar. Galera. A dica que eu dou pra vocês é que não fique que nem eu, sedentário. Faça uma atividade física. Porque se tu precisar correr de um cachorro, tu tá lascado. Eu, por exemplo, tô lascado se um cachorro vier atrás de mim. Eu não vou conseguir correr 300 metros rápido. Pessoal, eu corri. Corri uns 500 metros direto. Depois fui só caminhando, né? Pra ver se eu ia descansar à medida que eu fosse caminhando. Não consegui parar de ficar cansado, mesmo andando. Então eu parei. Parei, sentei aqui. Porque se eu continuar caminhando, eu vou desmaiar e não vou conseguir voltar pra casa. Aí eu parei aqui. Eu tô sentindo meu coração pulsar nas minhas costas. Isso não é normal, não. Tô lascado. Meu Deus do céu. Acho que eu vou ter que diminuir a régua dos 2.000 metros. Colocar 1.000 só.
Cheguei. Cheguei bem. Cheguei em casa. E já tô pensando na régua das flexões e dos abdominais que eu vou ter que fazer. Será que eu consigo? Eu acho que não. Vamos ver. Só tomar uma água e já eu tento. É, galera, nesse momento que eu fiquei lembrando da quantidade de pizza e hambúrguer que eu comi durante todos esses meses. Quatro flexões, velho. Ai. É isso, pessoal. Depois de um banho sensacional, eu fiquei pensando aqui e percebi que eu não dava conta de fazer os abdominais. Eu consegui fazer malmente 4 flexões, então a régua que eu coloquei foi muito alta. Ou vou reajustar, ou eu vou aos poucos tentar bater esse objetivo. Bom, então o vídeo fica por aqui. Bom, esse foi um pouco do meu dia, né? Espero que vocês tenham gostado, que vocês tenham curtido e visto um pouquinho da minha trajetória até aqui, certo? Bom, desde já agradeço. Fala aí, Alessandra. Se inscreve no canal, não se esquece de deixar o like e não se esquece de comentar. Isso, justamente. E se vocês gostaram do conteúdo, comentem aí, né? Se vocês querem que eu continue gravando. E é isso. Até mais, pessoal. Boa noite.